pergunta como é que é o consumo de um carro preparado, é assim, andando normal, de boa, tô indo pro dinamômetro fazer o acerto do carro, o consumo tem que ser igual a um carro original. Ou se o motor tiver algum tipo de preparação de cabeçote, principalmente de comando, aí o consumo aumenta um pouco. Mas vocês podem ver a sonda lambda, a mistura bem próxima do ideal, andando de boa, entendeu? Quando você acelerar, que aí vai entrar a pressão positiva, seja o carro nitro, supercharger ou turbo, aí você vai ter um acréscimo de consumo mediante a potência gerada. Que nem aqui, para eu manter velocidade na estrada, que estou na casa dos 100 por hora, o consumo é bem parecido com o carro original. E vai ser proporcional à potência que eu estou usando agora. Vamos supor, no caso eu estou usando 40, 50 cavalos do motor para manter o carro nessa velocidade. Então o consumo tem que ser proporcional a esses 40 cavalos. Tá? Por isso que na estrada um carro normalmente é mais econômico. Andando na cidade, se você andar tranquilo, o consumo também é para ser moderado. O único empecilho que vai ter é que você arranca no farol, e geralmente o pessoal tem a tendência de pisar forte para sair no farol. E no farol, caso eu diga, é o semáforo ou sinaleira, cada estado tem um nome. Vou pagar o pedágio aqui. Então, o que acontece? Na hora que você arranca, freia, você sempre tem uma elevação de consumo. Por quê? Porque você está usando muito mais potência do que aquela potência que você estava usando na estrada. Estava falando sobre o consumo. Ele vai ser sempre proporcional à potência gerada, tá? Então você tá andando de boa, bem tranquilo, usando lá 30, 40, 50 cavalos, você tem que ter um consumo proporcional a essa potência. Se não tá funcionando dessa forma, é porque o acerto não tá bem feito, tá? No caso de carros com comandos bravos, né? Vamos lá, acima de 280, beirando aí os 300. O consumo é um pouco mais elevado porque você mata a baixa do motor. Então o que acontece? Para você sair no farol, por exemplo, você tem que acelerar e sair queimando a embreagem. Você vai sair lá 4.000 RPM. Então você vai acabar jogando um monte de combustível fora. O carro fica sendo um carro mais fraco embaixo. Tudo isso que eu tô falando é referente à injeção eletrônica, tá? No caso do carro carburado, tem uma diferença aí para injeção eletrônica. Na injeção eletrônica você consegue acertar em todas as posições de vácuo e pressão do coletor a quantidade exata de combustível que você quer. Fora as correções por temperatura, por rotação, por ponto que você consegue fazer na injeção eletrônica. No caso do carburador você não tem toda essa correção. Então tem gente que chega e fala às vezes pra mim: ah, o carro carburado, eu bato na chave, liga, mesmo frio, e fica bom. Aí eu falo: tá, é porque provavelmente seu carro é bem gastão em alta. Em alta, eu digo, no dia a dia. Porque o preparador deixou a mistura rica pro cara poder ligar e já sair andando com o carro. Porque quando tá frio, o motor necessita de um pouco mais de combustível. Cerca de 30, 40% a mais do que a quantidade de combustível pra você andar no dia a dia. Então você acaba tendo um consumo elevado no motor. Uma outra situação é imaginar um carro mais forte. Você vai ajustar o carburador, acertar os chicletes para o carro andar com 300 cavalos. O que acontece com a baixa quando você está andando no dia a dia usando aí 40, 50 cavalos para passear dentro da cidade? Você vai ter um carro sempre dando excesso. Principalmente o pessoal que anda com Weber, que ela tem apenas um estágio, né? Diferente do 2E, do 3E, que você tem dois estágios, na Weber você só tem um. Então você tem que fazer todo o acerto praticamente no mesmo corpo, na mesma situação. Então você vai acertar o motor em alta para não quebrar, não derreter nada, no caso do turbo. E o que acontece com a baixa? A baixa vai ficar gastona. O pessoal até brinca: ah, toda vez que você enche o tanque tem que trocar o óleo. Por quê? Porque acaba ficando tanto excesso
que contamina o óleo do motor com combustível. Aí você puxa a vareta de óleo, tá lá, parece um doce de leite o óleo. Não é água, é álcool que tá no combustível, no óleo, tá? Então por isso que hoje em dia praticamente só se usa injeção eletrônica. Porque você tem toda essa comodidade de acertar o motor com a quantidade que ele necessita de combustível em cada situação. Então eu tô aqui andando com o carro, num trânsito, vou mostrar um pouquinho. O consumo de combustível é proporcional à potência que eu tô usando no carro. Então dá pra você ligar o carro e andar de boa, bem tranquilo. E quando você acelerar, que começa a vir pressão positiva, o que que vai acontecer? Aí nessa situação, a injeção eletrônica começa a fazer as correções para alimentar o motor adequadamente. No caso do motor sobrealimentado, a gente gosta de deixar a mistura mais rica, né? Trabalha com lambda perto de 80. Cada preparador tem a sua preferência, né? E é assim que funciona. Vou tentar fazer alguns vídeos mais explicativos. Como eu não tenho um roteiro para seguir, eu tô só falando, às vezes pode ficar um pouquinho confuso. Mas eu vou tirando a dúvida do pessoal. No caso aqui eu já fiz dois vídeos desse carro, é um estilo 1.8 16 válvulas com motor GM, né? Nessa época a Fiat usava o motor do Corsa com o cabeçote 16, que é praticamente o mesmo do Corsa GSI ou do Tigra da GM. E esse carro veio lá de Belém do Pará pra gente instalar a injeção e fazer o acerto, trocou turbina, fez o coletor de escape tubular no binho, tem uma embreagem multidisco sem barulho da Displatec. Muita gente vem na oficina perguntar, tirar dúvidas, saber de orçamento e tal, perguntar da embreagem, porque ele não aguenta o pedal pesado. Eu falo, dá uma pisada lá no pedal do estilo. O pessoal fala, pô, é mais leve que o original. No caso do estilo, ele tem atuador hidráulico, que ajuda a ficar um pouquinho mais leve. Mas você aperta o pedal, não tem barulho nenhum. Eu tô aqui com o carro em ponto morto, numa descida. Ó, vou mostrar apertar o pedal, ó. Não faz nenhum tipo de barulho na embreagem. Mesmo se eu usar o acelerador, ó. Tá? É praticamente um carro original. Tá? E é uma embreagem que, se você quiser fazer um upgrade aí no motor, deixar o carro com 700, 800, 1000 cavalos, você consegue. Tá? É super confortável e ainda aguenta potência. Ideal para quem tem um carro de rua. Por isso o nome dessa embreagem é Pro Street, que ela é feita justamente para isso, para você poder usar na rua sem desconforto de pedal pesado, sem o desconforto daquele barulho das multidiscos convencionais que você encontra no mercado. E aguenta a potência que você quiser colocar no motor, tá? Bom, tô chegando no Dino. Daqui a pouco eu vou fazer uns vídeos lá mostrando o acerto do carro e como vai ficar. Beleza, galera? Falou!